ride like the wind. É o Winkle aqui, deixa eu dar uma baixadinha nesse áudio, que eu acho que tá bem alto, dá uma melhorada aqui. Bom, e aí, beleza, é o Winkle aqui, vou fazer um gameplay aí de Monster Z, servidor brasileiro de PvP, PvZ, modo Sibéria. É um mod bem complicado, bem difícil, né? Ele tem algumas coisas relacionadas à saúde, né? Personagem, você tem que tomar remédio diferente para cada coisa. Então vou estar tentando nele aí hoje. Tô sozinhão nessa pequeno vilarejo. Dá pra matar uns zumbis ali e cada um de comida com eles. Eu já tenho um pouquinho de coisa, mas realmente só deu pra iniciar o problema desse mapa. E é por isso que eu não entrei ainda. É que se a gente morrer, perdeu o personagem. Tem uma espécie de... Você morre, perde tudo, né? Você morre, perde absolutamente tudo. Eu esqueci o nome disso. Mas é isso. Vou tentar iniciar aqui então. Eu sei que tem um outro carinha aí na cidade, mas ele já tava a ponto de morrer. Essa cidade não pode... não pode PVP, né? É a cidade que a gente inicia ali. O mapa é o TMC mesmo, né? TMC, eu não sei pronunciar isso direito ainda. E eu sei que tem um rapaz que ele tá andando por aqui pela cidade. Ele tava passando malzão aqui, tava morrendo aqui. E eu tentei dar pra ele uns remédios aí, né? Umas comidas. Só uns remédios. Não sei se deu certo, eu acredito que tinha dado certo pra ele, assim que deu pra mim. E agora a questão vai ser como acender o maldito da fogueira. Até agora eu não sei como acender esse mod. Vou ver se eu acho mais remédio aqui. Mas eu acho que não tem. Então vou rasgar esse negócio aqui, que eu fiquei sem retalho nenhum. Eu até que consegui arma, esse tipo de coisa eu consegui. O problema maior aqui vai ser realmente... Droga, esses retalhos tão sujos. Já sei. Será que dá pra... não dá. Deixa aí então. Só por enquanto não. Agora eu preciso de comida. Consegui dar uma enganada na fome. Tinha que matar zumbi agora. Pelo que eu entendi, a comida tá no zumbi. Zumbi, vamos matar zumbi.
e uma lata de comida pra um zumbi. Só que eu vomitei tudo. Parece que eu tenho que jogar no chão, vai ser diferente. E vasculhar o corpo dele. Aí, ó. Beleza, cara. Vou jogar as duas coisas no chão. Aqui. Não fica levando isso aqui, não. Cara aí. Ixi. Sumiu. Eu tava vomitando aqui ainda. Tinha que explicar pra ele como é que funciona. Acho que eu preciso abrir essa lata de comida. Zumbi com essa faca. Deixa eu ver aqui. Se dá pra abrir com alicate. Dá. Melhor prevenir. Será que eu mudo o chat? Pera aí, deixa eu ver uma coisa aqui no OBS. Ah, tá. Deixa aí, né? Ah, não é bala de 380. É bala de 22. Eu tô sofrendo com frio agora. O machado tá muito danificado. Olha aquele maninho, hein? Cadê aquele maninho, velho? Seguinte. Tem vaca aqui perto. Mas eu não sei fazer fogo. O problema maior vai ser esse. Seria bom aquele maninho aqui, porque a gente se ajudava, né? Agora, deixa eu ver se, sei lá, se no Discord ele mandou qualquer coisa. Monster Z. Não. Bom, acho que ninguém falou nada. Consegui. Vou pegar comigo.
ali.
Caramba, meu. Até comida. Gente, precisa de comida? Tá dando não. Ha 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 ha!
Ha ha ha!
É, já é do fundo. Já é, já é.
Já era. Morri.
Fala aí, qual é que é do servidor aí?
se pega certeza ali no próprio launcher. Então, no PC tem umas poucas coisas, né? Sim, PS4. Acertou aqui na época. Esse motorzinho aqui é interessante, cara. Só que ele é só PVE, né? Como é isso? Aliás, esse aqui tem PVP também. Ah, bom. É, eu não. Assim, eu não sei. Interação entre os players, assim, acho da hora. É não. Esse aqui tem área PVP e área PVE. VDR. Tem aquele mod de Sibéria. Esse mod de Sibéria deixa o bagulho tudo muito difícil. É, tudo quer matar. É não, pô, eu acabei de encontrar um carinha ali no, na cidadezinha ali, que a galera começa. Ah, não sei se todo mundo começa antes. Eu comecei ali e ele também. E tomar água da fonte deixa o cara envenenado. Assim, já deixa o cara mal, né? Precisa de remédio. E ele não tinha, eu dei remédio pra ele. Mas é, a gente tocou uma ideinha ali, rapidinho. Tchau, Mark. É mesmo? Veja se melhora aí. Veja se agora tá melhor aí. Veja se dá pra ouvir mais nitidamente minha voz. Acho que sim. Aê, beleza, valeu. Então, cara, esse aqui é PVP, PVE. E ele tem aquele modo de Sibéria. Se você olhar aqui pro canto direito, ele tem aquele negócio ali do cérebro, do sono, ele tem um RPzinho aqui, mas é, acho que é menos interação. Ah não, não gosto não, cara, aí eu procuro assim, ó, onde tem PVP é um mapa todo. Mas se tiver raid, eu não posso. O cara pode matar você na porta da tua base. Mas roubar, eu acho. Acho meio pai, cara. É tudo muito trabalhoso. Você perder tudo uma vez assim. Ah, entendi. É, esse aqui é no raid. Não dá pra raidar. E dá pra comprar casa nesse aqui. 100 mil de dinheiro, acho. Ele tava mais legal, porque ele era tipo uma floresta, tá ligado? Ele era florestão, assim, jungle, né? Que chama o mod lá. Mas eles arrancaram, eu tava jogando com mod jungle, né? Que era o que eu tinha gostado. Mas aí eu não achei nenhum outro jungle legal. E esse aqui dá esse desafio a mais, né? De sobrevivência, né? Que é mais difícil viver aqui. Pô, se tivesse só mais uma lona, montava acampamento aqui. Pertinho. Pô, se achar mais um.
Então, mas como assim? O que que rola lá? O que tem lá de bom lá? Esse aí. É uns mods bom também do jogo. Tem que ter uns mods bom, né? Necessário também. Vou botar só o 70 também aqui. Esse mod aqui, por exemplo, ele tem. Você tem que pôr a mochila na mão pra poder ver o que tem dentro. Pra você visualizar o zumbi, você tem que pôr vasculhar no zumbi. Ele não pode ter nada na mão. Aí ele tem trader, né? Ó, isso é legal. Aqui tem umas regrinhas também, tem Discord lá só. Mas eu vi vários, cara. Eu tô vendo vários, entendeu? Tô tentando escolher um bom também. E eu acabei voltando pra cá, porque eu gostei do servidor. Apesar de tudo, eu gostei do servidor. Ficar com dois desse aqui é melhor do que um desse aí. Que um de cada. Aí eu tô com essa arma aí. Ele não é difícil de curtir. O problema é comida. E qualquer coisa você fica doente, cara. Então, você tomou água, você fica doente. Aí tem que ter esses remédios aqui, ó. Tô cheio de remédio aí. Pomada, remédio. Um monte de coisa. Aí o cara fica estressado. O loot é fácil, a comida é difícil. E o cara fica estressado e eu não sei como desestressar o cara. Você vê ali tem um símbolo de um cérebro ali, um rosto ali, de perfil e um cérebro, né? Aquilo ali é o estresse, então não pode ficar matando o zumbi, porque a comida só tá no zumbi. Tem que ficar matando, só que aí tem que ficar matando o zumbi. E ele tem sono também. Vamos ver aqui. Porra. Tinha que estar com esse negócio aqui na mão. E eu não achei tetraciclina. Ainda tem essa. Né? Então, se eu ficar doente aqui de zumbi, já era. Mas tem um problema, cara. Aqui você tem skill. Então, eu botei 4 de skill lá de sobrevivência. Mas eu não consegui acender o fogo. Mesmo assim, eu não consegui acender o fogo. Então, eu não sei. Eu posso tentar fazer. Eu acho que eu até tenho carne. Minha mãe tá vindo já. Ai, cara. Prendeu na parede. Oh, desgraça. Olha lá, você mata o zumbi, desce o símbolo ali de cérebro. Tem, mas não adianta beber da fonte que você fica doente. Ali é um galo. Vamos ver se eu acho ele.
Acho que eu vou tentar fazer uma fogueira. Vou tentar acender aqui. Tô com fósforo agora. Só não sei onde tá esse outro galo aí. Tá por aqui. Ali. Meu maior problema é fazer o fogo. Isso aqui. Sim, tô ligado. O problema não é fazer a fogueira. Ó, pra você ter uma ideia, eu fiz a fogueira, eu fiz a broca e fui acender e não foi de jeito nenhum. Botei papel, botei tudo, enchi de todos os tipos de coisas diferentes, botei dentro da lareira, de fora, dentro da casa, fora da casa, dentro da garagem, fora da casa, tudo isso pode imaginar. E o que que acontece? Aqui tem skill, entendeu? Pegar uma casca aqui. Aqui tem skill. Então o cara tem que evoluir a skill de sobrevivência. Aí diz que consegue acender o fogo. Mas eu já deixei isso aqui no level 4 quando eu comecei a jogar. Então não sei se eu preciso subir mais, né, de nível. Pois é, aqui tem isso. Se eu morrer com esse personagem aqui, ele tem almas. Eu acho que essa aqui é minha última alma com ele, aí eu tenho que fazer outro personagem. Acho que tá bom já de casca, já peguei muita casca. É esse que é o doido desse... Desse mod Sibéria. Se você procurar lá nos servidores, lá escrever Sibéria, vai aparecer um monte. Sibéria com Y, tá? S-Y. Vai aparecer um monte de servidores desse tipo. Sibéria. É muito doido, cara. Tem da Mouse que. Assim, mas você é louco. Já é difícil aqui. Eu tô ligado, eles tem que descongelar, né? Ficar perto da fogueira, do fogo. Putz, muito tempo, cara. Vai demais. Vai ficar complicado também. Vamos ver se consigo acender. Agora eu tenho fósforo, não é possível, mano. Vamos ver. Aê, gato.
fazer um gravetinho aqui. Passar esses bifes. Bora, mano. Bora sim, pô. Ih, já era. Ótimo. Tá fazendo isso mesmo. Vamos ver aí esse servidor aí, se for bacana. Ele é só PvE, é só. Aí, ou se você quiser, entra aí, mano. Esse aqui é. Não tem nada dessas coisas aí de fazer nada, não. De ter que. Fazer whitelist, essas coisas aí. Não precisa nada disso, não. Antes de mais nada. Só que esse aqui é bem difícil, porque ele é pra ser PvE e PvP, né? Só que ele tem áreas PvE, áreas PvP. Então na área PvE, né? Então é tranquilo. Só não quiser o PvP, não ir lá na área PvP, já é. Acendeu, né? Fogo na mão. Monster Z, tudo junto. Monster Z. Acho que tá aí na descrição. Tá? Aqui. Ah, como é que é? Mais assim, né? Luzes. Ué, não é assim? Assar, ah, verdade. Devia ter feito esse bagulho dentro da casa. Levado lá, botado na lareira e assado na casa do lado dele. Do lado. Já vou assar todos esses bichos. Zumbi ali, rapaz. Senti o cheiro ali. Olha que da hora, bagulho. Monster Z Mapa Team C, né? Tem isso. Vou botar o nome aí. Opa.
chão. Deixa eu ver aqui rapidão, só pra botar aqui o nome aqui. Monster Z. Aí o mapa ali é TMC. Eita, cara. Eita, cara. Tem o bicho do meu lado aqui. Olha, mano. Resistência à gripe. Envenenamento. Com certeza. Medicina, cirurgia da facada, cirurgia de bala. Ah. Olha aqui. Que loucura. Nossa, que foda, hein? Que foda. Isso aqui. Okay. Usar as pelas suas palmas estão nos meus trabalhos constantes que a chance de se cortar trabalho ser muito reduzido. É péssimo, péssimo, péssimo. Com certeza. Você aprendeu a cortar carcaças e animais com mais eficiência. Ó. Porra, eu não posso mais gastar. Caralho, você tá tirando. Não. Ah não, posso sim, né? Posso. Deixa eu ver que eu tô viajando aqui. Tô clicando. Não é aqui embaixo. Cidade abate. Açougueiro. Aves, olha aqui. As cargas. Mais cargas. Aqui é pra jogar mais PVE, né? Então, mais carga. Só o instante mestre de defesa. Resistência da gasta. Escalar. Mestre de defesa. Doido, muito doido isso aqui. Gostei de ver. Opa. Deixa eu colocar esse aqui. Acho que eu não posso ficar perto do corpo, né, do zumbi, mano. Tem muito tempo aqui parado, preciso de uma máscara. Oh, se for jogar aqui, se prepara pra morrer. Já faz o personagem pensando que vai morrer, porque o meu primeiro já foi. Esse aqui já é o segundo. Esse aqui é caçado.
esquizofrenia, né? Tem mais um aqui ainda. Ê, beleza, hein? Ó, fez a boa mesmo aqui. Ó. Tá esperto com o zumbi. Saca só, pelo que eu entendi, esse negócio sobe lentamente o cérebro ali se a gente não ficar matando os zumbis. Então, isso aqui não é esperar a noite passar aqui. Então, pra você saber onde eu tô aí, ó. Opa, apertei aqui sem querer. Você vai nascer, se você nascer no mesmo lugar que eu nasci, você vai nascer perto daqui, né? Dessa região aqui. Olha, vou fazer o seguinte. Isso aqui já vai ser fora de espaço. Só faltou um hospitalzinho aqui. Mas não tá longe. Essa área aqui é boa. Ah, olha aqui, outro hospital mais perto ainda. Ah, e aqui tem essa área militar. Ua. Aqui é bom, hein? Então, se você estiver vindo, vem para essa região aqui. Essas marcações foi o que coloquei, né? Não tem marcação nenhuma. O nome dessa cidade aqui é Oberlin. Eu tô indo para lá. Só que eu aconselho você, se você passar por algum hospital, que nem esse aqui, para lá. Pega todos os remédios lá, porque se tomou água, já era. Eu só comi agora, né? Demorou pra comer. Essa água aqui, eu não sei se ela tá purificada, não sei se eu vou tomar ela. Ah, na verdade eu vou. Vamos ver. O que a gente já vê já. Acho que foi de boa.
água da fonte, mas acho que tem que ser em garrafa. Seria uma garaginha boa. Tem alicate. Putz, falta uma coisa que tinha naquele cara. Eu devia ter pegado. Olha. Isso aqui é bonito. Se eu achar um arame, eu consigo fazer um portão aqui, mano. Só preciso de um arame. Porra, achei um alicate, velho, mas não achei um arame. Essa foi foda. Olha lá, acho que é base de player ali. Mas seria só pra... só pra ter lugar mesmo, pra poder botar umas caixas no chão. Pegando um saco de espaço. Opa! Foda! Vou pegar esse ali. Tem um monte dele.
exame aqui.
Eita! Eita, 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 eita! Botei! Onde eu botei? Eita, caralho! O que eu fiz com a mochila, mano? Que mochila? Agora que eu percebi.
Eu volto já, tá? Rapidão aí. Vou finalizar aqui. Aproveitar que eu tô aqui nessa casa, que tá um lugar seguro, tô com comida, tem tudo. Acho que se eu botar o cara pra deitar, ele deita pra descansar, que ele tem que descansar. Acho que é só tombar. Não sei se tem que fazer alguma coisa. É só tombar mesmo. Bom, eu vou finalizar aqui então. Amanhã eu volto aí. Não sei se eu consigo voltar à tarde. Talvez eu volte um pouco à tarde e à noite.
gente. Beleza? Valeu por ter ouvido aí. Tamo junto. Valeu. Fala. É isso? Fala, é. Fala direto.